wrap-up de março ou aquilo que li em março. Bem, a primeira coisa que eu tenho que dizer é que algumas das estatísticas que era normal eu fazer todos os meses vão acabar. Pam, pam, pam. Pronto, não há nenhuma razão muito boa. A razão é que eu, sem querer, apaguei o Excel onde eu registava tudo e mais alguma coisa. Portanto, eu registava as compras que fazia, registava as leituras, os livros que queria e, feita estúpida, apaguei o Excel. E se eu vou fazer novamente o Excel? Hell no! Demorei imensos anos a fazer aquele Excel. Já tinha coisas registadas, tipo, pelo menos desde 2016. De leitura zero desde 2017, portanto. Não. Não tenho paciência para voltar a fazer, a recuperar aquilo que perdi, portanto, adio, adio. Não faz mal. Aliás, por um lado, até é bom. Sim, livro-me do Excel e posso fazer estes vídeos de outra maneira e também não estou agarrada ao Excel a pensar que, oh não, eu comprei mais livros outra vez. Tem o defeito que eu vi uma coisa que eu estava a prestar atenção, que era, por exemplo, se estava a ler livros que tinha comprado em 2016, em 2017, em 2018, portanto, os livros que tinha comprado nos últimos anos, e isso agora desapareceu. No entanto, todos os livros que eu comprei no Awesome Books e no Book Depository eu consigo ir procurar e voltar a fazer a lista. Os livros de outros sítios é que não. Bem, se tiverem sido online em lojas, consigo, mas coisas que não foram compradas dessa maneira não consigo. Bem, mas não é por isso que viemos aqui falar. Estava só a explicar porque é que algumas das coisas vão desaparecer. No entanto, há outras que são fáceis de manter. Estou um bocadinho de trabalho, mas pronto, enfim. Portanto. Em março eu li 14 livros. Pronto, li 14 livros. 13 contos. Acho que não li mais do que estes. E 28 ensaios. Porque eu acho que cheguei a dizer isto num diário de leituras. Eu antes, às vezes, havia ensaios que contava como contos, porque eram ficção curta. Ficção não, era coisas mais curtas. Mas um ensaio é um ensaio e um conto é um conto. Ficção é ficção. Não ficção é não ficção, portanto, tudo agora que eu ler que seja curto e seja não ficção, irei incluir nos ensaios. Também não é algo que eu esteja à espera de ler muito. Mas, no caso de o fazer, já tenho um local para colocar. Ou melhor, eu tinha no Excel. Enfim, tinha. Agora já não tenho, mas posso de vez em quando apontar. Portanto, vamos lá então, pela ordem, mais ou menos, que o Goodreads me diz que eu li os livros. Porque essa era outra coisa que eu conseguia pôr no Excel e agora tenho que confiar no Goodreads. Só que o problema é que eu às vezes termino mais do que um livro no mesmo dia e depois ele baralha-se tudo e, enfim. O primeiro livro que eu terminei foi o Reaper Man, do Terry Pratchett. É o 11º livro da série Discworld e é o segundo da série da Morte. Eu dei a este livro 4 estrelas. Não foi o meu preferido do autor, mas gostei dele. Neste livro, a morte desaparece porque é informada que vai ser substituída, ou seja, a morte vai ter uma morte e com isso a morte ganha tempo, coisa que nunca teve, mas agora tem tempo e vai fazer do tempo aquilo que lhe apetecer. O que é que isso provoca? Provoca que deixa de existir morte, ou seja, as flores não morrem, os insetos não morrem, os ratos não morrem, as pessoas não morrem, portanto, caos. Caos é aquilo que acontece. E é muito interessante. A personagem da morte é uma personagem que aparece, epá, não é em todos os livros, mas aparece em quase todos os livros. Quando tem uma personagem a falar em caps lock, ou seja, com letras maiúsculas, normalmente é a morte. Nos livros do Terry Pratchett. E o que eu gosto nesta personagem é que
ah, a morte é uma personagem que é fria, é distante. E, no entanto, esta morte escrita por Terry Pratchett acaba por ser bastante humana. E às vezes nem se percebe quão humana é. É a parte que eu gosto mais desta personagem. Depois de seguida, li Witches Abroad, que é o 12º livro da série Discworld, e é o terceiro da série das bruxas. Eu gostei muito deste livro. Aliás, este livro tem tudo, tudo, tudo para eu gostar. Podia ter-lhe dado 5 estrelas. Ora, este livro, para além de envolver bruxas, envolve reconto de contos tradicionais, ou contos de fadas, portanto, tudo o que vocês possam imaginar. Cinderela, como é que se chama aquela do... Ai... Feiticeiro de Oz, que não é propriamente um conto tradicional, mas faz parte da cultura, pop, chamamos-lhe assim. Portanto, de tudo e mais alguma coisa. Depois passa-se num local que parece que é o Baio. Basicamente, Nova Orleans, lá do sítio. Ótimo. É, tem todos os ingredientes para eu gostar, e além disso, tem a escrita fantástica do Terry Pratchett, o humor fantástico do Terry Pratchett. E as três bruxas, que é a Granny Witherwax, Nanny Ogg e a Margaret Garlick. E os disparates que estas personagens dizem são absolutamente fantásticos. Porque se vocês acham que conhecem o que é que são bruxas, é porque ainda não conheceram estas. Esqueçam tudo. Estas não têm nada a ver com o resto das outras bruxas. Ou melhor, as bruxas do Terry Pratchett não têm a ver com o resto das bruxas. Depois, terminei o Shirley, da Charlotte Bronte. Uma leitura conjunta que já vinha desde de janeiro. Janeiro, 3 meses para terminar o livro. Mas finalmente terminámos o livro e terminámos a leitura. Eu este livro dei-lhe 4 estrelas. Não foi a melhor coisa que eu li, da Charlotte Bronte, também só li outro livro da Charlotte Bronte, que foi o Jane Eyre, que eu não gostei tanto como as outras pessoas gostaram, mas gostei mais da história do que deste. Agora estou a pensar se eu dei exatamente a mesma pontuação aos dois livros. Tenho que rever isso no Goodreads um dia destes. Eu gostei da história, mas a sensação com que eu fiquei é que precisava de uma boa edição para tornar-se um livro melhor. O Stephen King do mês foi o Dreamcatcher, que é um livro de... pode ser considerado de ficção científica, em que temos aliens e forças estranhas e... criaturas alienígenas a querer invadir a Terra e os nossos heróis. Será que são mesmo heróis? Normalmente são anti-heróis, escritos por Stephen King. Têm que salvar o planeta. Será que o vão conseguir? Será que não vão conseguir? Têm que ler para saber. Ou então, veja o filme, porque é muito semelhante. É um livro que uma parte das pessoas não gosta. O próprio autor não gosta do livro. Eu gostei bastante do livro, sou do contra. Dei-lhe 5 estrelas, eu gostei, o livro entregou tudo aquilo que eu queria que ele entregasse, e apesar de ter aquelas partes mais estranhas dos aliens, gostei, e normalmente tendem-se muito de gostar coisas com aliens, mas este gostei da maneira como estava escrito, gostei das personagens e tem aquela parte que eu gosto mesmo muito, que eu acho que é a parte mais genial do livro. Que é uma personagem conseguir criar dentro dele o seu escritório, reproduzir o seu escritório e conseguir um telefone para conseguir comunicar com o mundo quando com o mundo que está lá fora, que está fora dele, isto é muito estranho, e realmente consegue fazê-lo e pronto, o poder da mente. Que é algo que o Stephen King explora em vários livros, portanto, o poder da mente e aquilo que nós conseguimos, ou não, dependendo de se vocês acreditarem ou não, que conseguem fazer com a vossa mente. Obviamente que ele explora isto um bocadinho mais para o paranormal, mas lá está. Está aberto a interpretações sobre o que é. Depois de seguida, li o Little Birds, da Anna Iznin, que foi o livro de contos que eu li. São 13 contos, eu gostei muito. E vou ler mais Anna Iznin, espero que brevemente. Foi um livro que eu dei 5 estrelas também. The Wind and the Willows, um clássico de literatura infantil-juvenil, do Kenneth Graham. Dei-lhe 4 estrelas, ouvi em audiobook. Gostei da história, é um que talvez... Como é que eu ia dizer isto?
Algumas das ações das personagens querem-nos impor um certo tipo de costumes e maneiras de estar. Não quer dizer que eu concordo ou discordo, acho que não, neste caso não é relevante, mas eu senti, mas isto também, lá está, foi da época que o livro foi escrito, senti que era demasiado certinho. Mas eu acho que isso. Eu não sei de que altura que é o livro agora. Era uma coisa que eu já agora posso ver. Pois, lá do início do século passado. Para a época faz todo o sentido. Portanto, é giro. Eu gostei mais da adaptação para a TV que eu cheguei a ver várias vezes quando era mais pequena. E que devia ir rever. Depois, The Devil's Star. Por exemplo, uma coisa completamente diferente, uma coisa mais violenta, mais muito violenta, neste caso. Policial barra thriller, portanto, Devil Star do Joe Nesbo, que é o quinto livro da série Harry Hole. Eu gosto imenso do Harry Hole, ou Harry Holy, que é como eles dizem, como os ingleses dizem nos audiobooks. Eu por acaso isto não ouvi audiobook, mas já cheguei a ouvir e eu parti-me a rir cada vez que ouvi o nome do detetive. É um bocadinho macabro. Finalmente fecha um círculo começado nos dois livros anteriores. Aleluia. Significa que finalmente esta personagem já não está tão obcecada com outra que aparecia aqui neste livro. Mas eu estou interessada em saber o que é que vai acontecer a seguir. Pronto, eu gosto da escrita do Joe Nesbo e eu devo estar a chegar quase ao fim dos livros que eu tenho. Mas eu sei que há mais. Ai, enfim. Portanto, é para continuar a ler. Espera, eu não disse quanto é que dei ao The Devil's Star. É, olha, não sei, eu acho que lhe dei 4 estrelas. Deve ter sido isso. 4 estrelas. Depois li o Words Are My Matter, da Ursula K. Le Guin, que é um livro de ensaios e introduções de livros e revisão de livros. Mais ou menos isto, os textos que aparecem no livro. Não li tudo, escolhi aquilo que li. Portanto, dos ensaios li tudo, mas a parte de introduções de livros só li os livros que eu achei que eram interessantes. Acabei por acrescentar muitos livros à minha lista de livros a ler, especialmente na secção de ficção científica. E pronto, foi isso. Dei-lhe 4 estrelas. Depois, de seguida, li A Queda de Gondolin, do Tolkien. Tolkien pai e Tolkien filho. Que é um livro sobre um conto. Um conto da primeira idade, da Terra-média, e que é um conto extremamente relevante para a história da Terra-média. Porque é um conto que faz ligação entre o Silmarillion, os contos inacabados, portanto, os contos primordiais e que basicamente descrevem como funciona a Terra-média e os seus habitantes e como é que os seus habitantes são, e que faz a ligação com a terceira idade da Terra-média, que é quando acontece o Senhor dos Anéis. Isto é muita coisa para dizer sobre este livro, ou pelo menos tem algumas. Tenho uma opinião já no canal. Dei-lhe 5 estrelas, não é surpresa. E os livros vão cair, não cair, mas queriam cair. Depois de seguida, terminei os últimos dois livros que faltavam do ciclo de Terramar, que é o nome desta série em português, da Ursula K. Le Guin. Portanto, li A Praia Mais Longínqua e Terranu, o nome da estrela. Dei 4 estrelas e meia à Praia Mais Longínqua e 5 estrelas a Terranu. Opinião deste livro sai. Deste livro? Sim, deste que tem os 4 livros, portanto. Opinião sobre o ciclo de Terramar, os 4 primeiros livros desse ciclo, vai aparecer brevemente aqui no canal. Este País Não É Para Velhos, do Cormac McCarthy. Dei 4 estrelas. O que é que eu vou dizer sobre este livro? Tenho que ver o filme. Provavelmente reler o livro, porque eu acho que não apanhei tudo. Ou. Sim, eu acho que é isso. Eu acho que não apanhei tudo. Não sei se foi de estar a ler partes do livro no formato físico e ouvir outras partes em inglês. Se foi alguma distração minha, mas eu acho que não me distraí a ouvir este livro. Mas eu continuo interessada em ler Cormac McCarthy. E apesar de eu ter achado estranho esta coisa de
diálogos não assinalados. Isto não me devia fazer confusão, porque eu já li Saramago e não tenho problemas nenhum em ler Saramago. Não sei porque este... Ou eu... Eu acho que era que não estava à espera, portanto, fui apanhada de surpresa. Depois li uma novidade, Keep Going, do Austin Kleon. Deste autor já li também o Still Like an Artist e Show Your Work. São o tipo de livros que eu recomendo para pessoas que sejam... Somente este, mais o Keep Going, para pessoas que sejam criativas. Porque, somente quando chegamos àqueles momentos em que achamos que não sabemos o que é que vamos fazer, estamos assim com dúvidas. Este tipo de livros é interessante para ler nessas alturas ou para ter próximo de nós e de vez em quando olhar para eles. Normalmente os livros do Austin Kleon vêm com 10 passos, que costumam estar na parte de trás, que eu estou aqui a mostrar. E eu dei-lhe 5 estrelas, eu acho que dei sempre 5 estrelas, ou 4 estrelas e meia, quase todos os livros dele. E eu gosto imenso da maneira simples como ele apresenta e escreve os livros dele. É assim, se algumas das coisas que ele escreve até são um bocado para o clichê, ou deviam ser óbvias, sim, somente a parte do óbvio, mas quando a pessoa está num buraco e não sabe muito bem o que é que há de fazer, ajuda a ter uma coisa escrita a dizer, olha, faz isto. Ou então, podes não fazer isso, podes fazer outra coisa, podes... Enfim, e daí eu gostar tanto destes livros. E o último livro que eu terminei foi o Levaram Annie Thorne, da CJ Tudor, a qual eu dei 4 estrelas, também não me vou alongar agora a falar sobre ele, porque vou fazer um vídeo de opinião. O que é que ficou por terminar? Bem, ou melhor, da minha TBR, aquela TBR da cova, eu tinha 5 ou 6 livros. Não consegui chegar aqui ao Royal Assassin da Robin Hobb, infelizmente, porque era mesmo um livro que eu queria ler, até porque era uma das razões do próximo book haul. E também não consegui terminar, o The Butcher's Hook da Janet Hallis. Ah, isto está a fazer aqui uns reflexos fantásticos. Mas que estou a caminho do meio do livro, mas pronto, não há problema, espero terminá-lo agora nos próximos dias. O que é que eu comecei a ler, que não era suposto eu começar a ler, mas que eu comecei? Comecei a ler o Small God, do Terry Pratchett, que se vocês viram o vídeo que eu fiz sobre os 101 livros de fantasia e ficção científica, o que eu ainda quero ler, acho que é esse o nome, este livro aparecia lá e eu dizia, eu não me devo ler este livro tão cedo porque ainda me faltam 3 livros, na altura, entretanto, já não me faltam 3 livros, porque entretanto, durante o mês de março, eu tinha gravado aquilo mesmo no início, bem, enfim, whatever. Entretanto, este é o 13º livro, como vocês viram há bocado, eu li o 11º e o 12º, portanto, este é um dos próximos livros. Mas como era um standalone, eu tinha pensado saltar e ler, por exemplo, o... Não, também não ia ler o Moving Pictures. Isto é o 13. Isto é o 13, portanto eu devo ter saltado o 10º livro, que é o Moving Pictures, que é sobre o cinema. E, entretanto, saltei e comecei este livro e isto vai ser muito, muito interessante, porque vai meter Inquisição, monges e... E do pouco que eu li, que também não foi muito, ainda não cheguei a 40 páginas, já percebi que é um livro que muita gente não agrada, especialmente se forem religiosas. Vocês não vão gostar deste livro, mas eu até agora estou a gostar. E o outro livro, que é aquele que eu tenho, se calhar, lido mais, e é aquele que me apetece ouvir mais, porque estou a ouvir no audiobook, é o Nosferatu, do Joe Hill, que é um livro de...
Eles chamam-lhe thriller. Eu tenho alguma dificuldade com estas coisas que eles dizem que são thriller e que para mim seriam mais de horror, mas isto sim pode ser thriller. Enfim, eu estou a gostar, eu falei um pouco mais sobre ele no meu último diário de leituras, o último de março, e obviamente que irei falar mais quando avançar mais no livro. Estou apenas na página 160, mas isto tem capítulos pequenos e ouve-se muito bem. E, ou se quiserem, lê-se muito bem. É um livro ainda bastante comprido porque tem 692 páginas. Foram estes os livros que eu li em março. E vocês, o que é que andaram a ler? Digam-me tudo nos comentários e até ao próximo vídeo.